Você sabia que existe no Brasil uma empresa que desenvolve e também fabrica equipamentos de redes e telecomunicações? Você sabia que essa empresa possui um portfólio completo de equipamentos Gepon? Não sabia? Pois fique sabendo agora. Essa empresa é a Datacom e neste vídeo eu vou mostrar para vocês o nosso portfólio Gepon. Olá pessoal, eu sou o Douglas Cruz, trabalho como engenheiro de vendas. E hoje eu quero falar um pouquinho sobre esses equipamentos que neste momento estão aparecendo aí na sua tela. Trata-se do portfólio de equipamentos de tecnologia ótica Gepon da Datacom. Este portfólio é composto por uma família de OLTs compactas, segmentadas em duas versões, 4 e 8 portas PON, e uma família de ONUs com versões de mesa e também SFP. Falando especificamente das OLTs, a família de OLTs se chama DM4610, variando apenas o sufixo que indica o número de portas disponíveis no chassis. Conforme mencionei anteriormente, para permitir maior flexibilidade no dimensionamento de sua rede, existem duas versões. A versão de quatro portas, que se chama DM4610-4 Gepon, possui, além das quatro portas Gepon citadas no nome, mais quatro portas SFP Gigabit Ethernet e duas portas SFP+, 10 Gigabit Ethernet para uplink. Já a versão de 8 portas se chama DM4610-8 Gepon e sua composição possui, além das 8 portas Gepon, mais 12 portas Gigabit Ethernet, 8 delas SFP e 4 delas Gigabit Ethernet elétricas. E assim como o modelo anterior, mais duas portas 10 Gigabit Ethernet para uplink. Ambas versões possuem uma mecânica robusta com 1U de altura, permitindo uma instalação otimizada nos racks de 19 polegadas. Possuem dois slots para fontes de alimentação redundantes, fornecendo alta disponibilidade para sua rede. Um diferencial interessante entre as OLTs de mercado é a possibilidade de operar em temperatura estendida, até 65 graus, bem como seu módulo de ventilação, que permite inserção e remoção em hot swap, facilitando a manutenção do equipamento. Agora, falando especificamente das ONUs. A família de ONUs da Datacom se chama DM984 e, a exemplo da lógica das OLTs, varia o sufixo para indicar algumas características disponíveis por equipamento. Temos as versões DM984-100B, DM984-420 e DM984-422. Trata-se de uma mecânica idêntica para os três modelos. O que varia entre eles é indicado de acordo com os caracteres apresentados. O primeiro dígito referencia o número de portas Gigabit Ethernet. O segundo dígito indica o número de portas FXS para telefones analógicos. E o terceiro dígito indica a presença de Wi-Fi embarcado no equipamento. Ainda temos a indicação da ONU operar apenas como bridge, quando acompanhada da letra B no seu nome. Em resumo, então, temos as seguintes ONUs: DM984-100B, com uma porta Gigabit Ethernet e operação em modo bridge; DM984-420, com quatro portas Gigabit Ethernet, duas portas FXS e operação em modo router; e a ONU DM984-422, com quatro portas Gigabit Ethernet, duas portas FXS, Wi-Fi 802.11bgn embarcado e também operação em modo router. Um diferencial muito interessante em relação às ONUs de mercado é o ponto de terminação ótico embarcado na mecânica do nosso equipamento. Este recurso facilita a instalação e protege a fibra de incidentes que podem ocorrer em campo. Em sua família de ONUs, a Datacom conta ainda com o DM984-SFP-100B. Ideal para aplicações corporativas, este pequeno módulo, quando inserido em um switch router, adiciona a funcionalidade de ONU Gepon, de acordo com a norma ITU-T G984, ao equipamento em questão. A tecnologia Gepon oferece vantagens para os prestadores de serviços que necessitam disponibilizar soluções rentáveis para seus clientes. Com a solução da Datacom, você terá certeza de estar utilizando produtos de alta tecnologia com uma excelente relação custo-benefício, impactando diretamente no investimento total da implantação de uma rede. Os equipamentos Gepon da Datacom estão prontos para atendimento de serviços Triple Play, fornecendo alta velocidade para entrega de voz e vídeo. Também são compatíveis com aplicações de cidades inteligentes, indo totalmente ao encontro de projetos com conceito IoT.
ou ainda podem ser utilizados na implementação de redes locais, no conceito POL-FTTD. Todas essas aplicações podem ser gerenciadas a partir do software NMS DMView. Com uma interface gráfica amigável e visualização de equipamentos em mapas topológicos, o software de gerência de redes DMView apresenta facilidades para a gestão das soluções da Tacom. O DMView permite monitorar e provisionar os elementos de rede GPON utilizando os conceitos de mercado FCAPS e TMN. É isso, pessoal. Esse é o nosso portfólio GPON. Caso você necessite de mais informações sobre a solução GPON da Tacom ou então das nossas demais linhas de produtos, acesse o link que está aparecendo na sua tela ou vá diretamente ao site datacom.com.br. Se você gostou desse vídeo, dê o seu like, se inscreva no canal da Tacom e aproveite também para marcar o recebimento de notificações para ficar sabendo das novidades que lançaremos por aqui. Obrigado pela atenção e até o próximo vídeo.